Gustavinho, Emily Vick, Barão. De quem? Tá tão assustado, tá com grave. Não fica tão assustado que o som é mais barulhento. O som tá instalando do lado de fora. Parece que o som tá comandando o vizinho lá no hospital do Fornato. Aumenta o som, que o som vai estralar do lado de fora. É meia-noite, o som tá lotado. É meia-noite e o som tá lotado. Emily Vick, Barão, botando o som. Várias crianças com a gente nas sociais, desmoronado com a gente. Pessoas de hoje em dia não quer pagar pra ninguém, só quer o som tocado na cidade. Só quer o som da cidade. Então aumenta o som, carreira, que a gente vai de novo perguntar. Barão, Emily Vick, os dois são detonados. Aumenta o som. Barão, Emily Vick, aumenta o som, carreta, aumenta o som. Nessa meia-noite, então, aumenta o som. Yeah.